verdade, está além da minha expectativa. O evento aqui tem sido muito bom, não só como um aprendizado, nós já estivemos em vários outros tipos de evento, mas nessa proporção aqui ainda é a primeira vez. E eu tenho certeza que vai dar um bom volume de material e vai estar trazendo uma boa renda também para nós associados.